pessoal, sejam bem-vindos mais uma vez aqui ao canal da CM Informática. Para quem ainda não me conhece, eu me chamo Rodrigo e hoje lhes trago uma novidade. Felipão, esse rapaz aqui que faz a mágica acontecer aqui na CM Informática. Ele é o cara que monta a máquina que vocês clientes adquirem com a gente. Além dele, temos a nossa equipe que fica lá em cima quando a gente tem muitas máquinas para entregar. Ele não consegue dar conta sozinho. Só que ele hoje está aqui para explicar um pouquinho também, me ajudar. Falar sobre as configurações que estão aqui. Não sei se vocês olharam na tela aqui do monitor. O tema do vídeo vai ser mais ou menos isso. AMD versus Intel. Para quem é fã da AMD, vai ter uma super máquina. Para quem é fã da Intel, também vai ter uma super máquina. E o legal disso tudo vai ser o preço que você vai acompanhar lá no Instagram, tá? Quer saber um pouquinho mais? Vai ter links na descrição aqui sobre essas configurações e o desempenho dela relacionado aos jogos. Então vamos lá, a minha parte é o seguinte, vou apresentar a da Intel e o Felipe depois apresenta a da AMD. Bora lá então? Processador, o i5-12400F, acompanhado de 16 GB de RAM Dual Channel, 2 de 8 e 3.200 MHz. Sistema de armazenamento, um NVMe de 512, mas você tem a opção de você comprar de 1 TB ou de 2 TB. Mas na questão dessa configuração aqui, é para quê? Uma configuração mainstream, para você rodar todos os jogos atuais com alta qualidade gráfica e altas taxas de FPS. Continuando a configuração, placa-mãe H610, com suporte até 64 GB de RAM. E a cereja do bolo qualquer? A RTX a 4060. Uma placa de vídeo atual, com todas as tecnologias atuais aí. E para você também que quer mexer um pouquinho com edição, criação de conteúdo, e quer usar também o sistema de inteligência artificial, essa placa aqui vai te atender. Tudo isso aqui vai ser alimentado pela fonte de 600 watts com certificação 80 Plus e tudo vai dentro desse super gabinete aqui, o gabinete com frontal e lateral em vidro. Essa aqui é a minha parte da configuração da Intel. Como eu falei, vai ter link na descrição relacionado aos jogos que ela vai rodar e a quantidade de FPS. Agora eu vou passar para o meu amigo aqui, o Felipe, ele vai falar um pouquinho sobre a AMD e também vai ter links na descrição também para você saber do teste sobre essa máquina. Felipão? Tudo bem, galera? Beleza? Meu nome é Felipe, para quem não me conhece, vou começar a fazer parte dos vídeos da CM Informática. Vou apresentar para vocês aqui a configuração do Ryzen, tá? A gente vai começar pelo Ryzen 5 5600, acompanhado de uma placa-mãe A520 ASUS, tá? Dual Channel, 16 GB, dois pentes de 8, 3.200 MHz, tá bom? NVMe 512 com opções de expandir para 2 teras ou 1 tera, tá? Aqui, placa de vídeo 4060, a gente tem ela na opção branca, na opção preta, uma ótima placa de vídeo. Tudo isso dentro desse gabinete, com 3 fãs, muito bonito também, tá? E lembrando, para quem quiser ver como que essa máquina funciona nos jogos, vamos ter os links na descrição do vídeo aqui embaixo, beleza? Só acessar lá, qualquer dúvida pode chamar a gente aí que a gente vai estar pronto para esclarecer todas as dúvidas para vocês, beleza? Então é isso aí, pessoal. Se gostou do vídeo, deixe seu like, siga a gente nas redes sociais aí. Aqui embaixo na descrição vai ter os nossos contatos, vai ter o WhatsApp, vai ter e-mail, telefone fixo e aqui em cima vai ter o QR Code. Se você acompanha a gente, já sabe como funciona. Você vai pegar seu celular, quando estiver assistindo lá, aponta o seu celular para o monitor ou para sua televisão e já fala direto com a gente. Então é isso, pessoal. Quer saber um pouquinho mais? Links na descrição de testes, contatos, e-mails, telefones, todos aqui embaixo. Aqui no vídeo vai aparecer o rodapé, o endereço da gente, tá? É Rua Santa Efigênia, número 293. Fica no centro de São Paulo. Dúvidas? Chama a gente nos links da descrição aqui embaixo. Então é isso, pessoal. Ficou curioso? Consulta a gente para saber o preço dessa máquina. Você vai gostar. Beleza? Obrigado, pessoal, mais uma vez. Felicidade, paz e sucesso sempre. Vem pra CM Informática.